Sayonara, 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 sayonara. Sayonara is Japanese for go die. What do you know? Shut up. I'll kill you. Being evil is exhausting. I really should have eaten breakfast today. Well, perhaps you should have thought about that before you slapped it out of my hand. How are you guys breathing up here? I mean, I'm no scientist, but... The fuck? And now let's go watch the earth burn. Caramba, mano! Esse jogo é muito bom, mano. Esse jogo é muito bom. Yay! Ganhamos algumas coisinhas novas que eu posso colocar em alguém. Fortaleza do Helmitor. Descansa em paz. Em paz. Rei Papastrela. De repente ele tá vivo também, né? Que nem o meu filho tá vivo. Você completou as missões da história disponíveis, incluídas do acesso antecipado. Você ainda pode batalhar na cadeia, explorar o mundo e fazer missões... Eu terminei todas as missões principais? Beleza, então, a gente ainda tem um monte de missão bônus pra fazer. A gente tem umas missões secundárias, também tem algumas missões que você pode ir no mapinha. Beleza, a gente espalha um pouquinho. E daí, assim, essa série eu faço enquanto puder fazer o jogo, ele não tá finalizado. Então, eu faço ela até onde eu puder. A gente faz umas missões secundárias assim também, porque esse jogo é muito divertido. E daí depois que eles disponibilizarem mais coisas, a gente continua, sem problemas. A gente faz assim com a série. Por que que os dois estão aqui? Ah, eu cliquei 3 vezes e foi. Beleza. Então tá, vamos ver o que que tem no mercado, porque às vezes aparecem umas coisas interessantes aqui. Esse carinha é muito interessante, mas esses mercenários são muito caros, é muito caro. Tá. Então beleza. Vamos fazer algumas quests secundárias, então, fazer uma quest secundária. Deixa eu mudar então o meu party, vamos fazer um... Mano, vamos fazer assim, ó, a gente tira o robô, o helper, a gente tira ela, daí a gente coloca o grandão aqui, e daí a gente coloca a samba. Yay! Ela é tipo uma medusa, alguma coisa assim. E agora... Meu party não tá mais muito bom, ele não tá muito bom, mas enfim, pode ser, eu acho que pode ser. Deixa eu ver, tem mais alguém que eu quero fazer alguma coisa? Não, pode ser isso mesmo. Mas pelo menos vai ser mais diferentinho e divertido. Então vamos nessa. Vamos ver, das quests que tem aqui, eu realmente gostaria de vender algum item, porque isso ocupa mais espaço no meu inventário. Eu acho que eu vou vender uma... Ah, isso é só guardar? Eu achava que isso vendia. Isso aqui. Beleza. Ups. E eu posso pegar aqui agora? Ah, eu posso pegar! Que legal, isso é tipo um armário. Agora que eu reparei, tem literalmente um armário do lado, né? Tá bom. Então vamos lá, vamos fazer a quest do ajudar o Cupcake lá, que é o... Ué, tinha uma quest que eu tinha começado aqui. a quest principal fica numa cortina, né? Interessante. Vamos fazer essa quest, Doce Companhia. Ah não, uma festa de aniversário. Vá salvar apetitoso... O Cupcake, apetitoso? Deve ser amigo do Glúten. Vamos nessa, cara, apetitoso. Vamos salvar o apetitoso. Espero que o mundo não tenha mudado. As unidades voadoras podem voar sobre buracos e perigos, exceto veneno. Tá, o meu robozinho, ele é uma unidade voadora. Isso é interessante nele. Tá, beleza, o cenário continua o mesmo. Isso é bom, porque eu passei muito tempo espalhando, abrindo o mapa inteiro. Então tá, a gente tem uma quest pra cá. Se eu não me engano, tem alguma quest também secundária aqui em volta. Deixa eu dar uma olhada. Se não me engano, era pra cá. Tem desse cara que tem um peixe-espada fincado nele por algum motivo. Vamos ver o que, é que ele quer.
Salve o peixe espada. Há alguma coisa aqui que não está cheirando bem. Como é essa? Eu acho que você foi mesmo. A cara dele. Tá? Porque o Yosef tá... Eu já vi piores. Não sei não, Yosef, não sei não. Ah, isso tá bom, pensei que era algo sério. O nome dele é tipo o cara esfaqueado, né? Stabbed Guy. Quando você começou a sentir a... Hã? A sensação esquisita de esfaqueamento? Eu acabei de ver esses caras legais conversando perto do mar. Esses caras legais, você pode tomar conta disso para mim enquanto eu recupero o fôlego? Vocês... Vou ficar bem em um minuto. Tá? Beleza, vai, vamos fazer a quest dele então primeiro. E daí a gente... Ah, é isso aqui. Tá. Para proteger um lutador, coloque mais alguém de cada lado. Sim, eu tentei proteger minha torradeira, mas não deu muito certo. Estou dizendo, olha o nariz dessas coisas. Sim, talvez tão grande quanto o meu. É que o meu microfone fica na frente, mas tipo, é grande. Não sei, chefe. As espadas também são bem afiadas. Eles estão pensando se eles vão usar os peixes-espadas ou as espadas mesmo. Você quer ser dispensável? É isso que você quer? Não, chefe. Então pega esse peixe e machuca alguém. Aliás, que tal aqueles alguém? Quero ver você fazer isso. É bom, vamos nessa. Esse é o Horatio, né? Tá. O meu carinha, ele só anda dois, tá? Então ele vem só até aqui. Ela só anda dois também, tá? Então a pipistrela vem pra cá. Mano, eu tenho que matar esse unicórnio. Ele é muito maldito, cara. Ele é muito maldito. Tá. Acho que eu devia ter mandado o Horatio pelo meio também. Tá. Eu acho que eu vou mandar o Horatio mesmo pra ajudar eles lá embaixo. Você vem pra cá. A Pip vem pra cá. E você vem pra cá. É a Samba. Eu não sei realmente porque que o nome dela é Samba. Mas ela ataca de longe também, então dá pra chegar perto. Caramba! Você viu aquilo? Aqueles peixes são muito afiados, sim. Ele tirou 10 de mim, mano. Eu que o diga, nossa, você machucou mesmo aquele cara. Sim, cara, realmente. Ele não tá nem mentindo. Vamos dar uma recuada então. O Horatio ali consegue atacar. Por que tem esse negócio em volta? Ah, é por causa da minha arma? Eu não sei se essa arma que eu coloquei faz alguma coisa. Será que faz? Vamos colocar ele aqui então. E daí com ela a gente ataca esse cara. E a Pipistrela vai correr atrás desse unicórnio maldito. Beleza, vamos ver o que ele vai fazer então, o grandão cabeçudo. Eita porra, ele acertou o Horatio também. Tá. Defende aí, Pipistrela. Tá, o Horatio ainda tá no raio de explosão do meu carinha? Acho que tá. Tá, ele continua. Não, então vamos fazer assim, o Horatio vem pra cá. A gente começa a matar esse cara. Daí ele fica aí. Você vem pra cá, pode ser na água mesmo. E daí você vem pra cá, pode ser. A Samba também, quando ela toma um hit, ela invoca uns bichinhos. Mano, ele dá um ataque em área, muito louco. Nossa, ele combou o cara, explodiu tudo de novo. Mano, eu não sei o que tá acontecendo, mas tem muita coisa acontecendo. Tá, você vem pra cá. A Samba consegue alcançar esse cara? Não. O problema é que esse pinguim aqui também, ele é uma... Ele aumenta, ele bufera o cara, por isso que ele tá com uma setinha pra cima, aquele carinha ali.
vem pra cá, ela consegue atacar mesmo daqui. E daí o Horatio vem pra cá. Isso. Calma, cara. É, ele atacando aqui. Tá, pra onde que eu coloquei a... Pra lá, então beleza. Pode vir pra cá. Não, é melhor... Não, na verdade é melhor ele ficar onde ele tá. Pode ser. Ele realmente explode tudo em volta. Caramba. Tá. Tá, ainda bem que esse unicórnio não tá conseguindo fazer muita coisa. É... O Rachel eu vou deixar aqui agora. Esse carinha pode ficar aqui. E daí ela... vem pra cá. Não, calma aí. Ela vem pra cá. E a pipistrela continua batendo nesse unicórnio maldito. Ah, eu já tenho duas minhoquinhas lá em voltas. Que eu acho que o meu grandão vai matar elas com meus ataques nucleares. Mano, o Rachel tá muito perdido, cara. Eu preciso tirar ele de lá. É, eu realmente preciso tirar o Rachel daqui. É, então tá. Ele vem pra cá. E o meu grandão vem pra cá. Aqui. E daí... eu vou garantir que eu vou matar esse pinguim, né? Provavelmente vou. Então eu coloco ele aqui. Ela aqui, né? E daí essa daqui aqui. Beleza, daí acho que a gente mata o unicórnio, o pinguim. Daí a gente pode começar a focar em outras coisas. Beleza? O Rachel morreu, mano! Caramba! Isso não é muito bom. Pelo menos ela invocou duas minhoquinhas. I can't wait. Tá. É... Você vem pra cá. Você... vem pra... cá. E a pipistrela vai pra frente o máximo que ela puder. Mas mataram o Rachel, cara. Se bem que eu tenho um item pra reviver pessoas. Eu não sei como que usa. Mas eu tenho. Tá. Esse carinha vai ter que continuar ali então. É... Você vem pra cá. Pipistrela vem pra cá. E... é. É isso aí. Yes, a gente matou. Ah não, ele aumentou de level, maravilha. Meu grandão aumentou de level e ele recuperou a vida inteira. Maravilha. Tá, de boa. É... eu vou querer colocar ele aqui. Porque daí eu garanto que eu ataco esse cara da direita. A pipistrela eu vou colocar aqui. Ela eu vou colocar aqui. Beleza. Double kill! Yes! Caramba, mano! TikTok! TikTok! Você aqui, você aqui. E daí você... não, você continua aqui, se bem que... se eu colocar aqui... vai, coloca ele no meio, mano, que se dane. Eu não tô preocupado com isso. Tá, só que ele foi lá pra longe. Eu devia ter mantido ele no lugar. Tá. Então tá. Você vem pra cá. Você vem pra cá. E você continua aqui mesmo, vai. Yes! Grande é forte, cara. Ele é bem forte. Ele tá indo lá pro meio do mar. Eu não achei que dava pra chegar lá. Tá. O limite é ali. E daí aqui. E você fica aí mesmo. Legal, mano. A gente vai ganhar dos dois. Double kill. More. Yay. Tá, só que o meu Horatio morreu, droga.
posso usar as poções pra reviver ele. Ao subir de nível, o lutador é curado. Sim. Como que eu faço pra usar os meus itens? Três. Mas ele não recuperou nada. E esse negócio aqui? 2. Tá. E daí todos recuperam um pouquinho. Tá, é assim que funciona a fogueira. Beleza, vamos usar de novo então. 2. Isso. Beleza, todo mundo se... Eu andei errado. Tá, todo mundo se recuperou. Tem um zumbi ali no oceano. Eu meio que tentei fugir deles. Cadê a setinha verde? Não era por aqui que o cara tava? A gente completou já a quest dele? Eu acho que não. Bom, tudo bem. A setinha verde sumiu. Tá, deixa eu jogar tudo lá. Tem um buraco aqui. Então beleza, vamos fazer então a quest lá do Glúten. Eu acho que eu não consigo passar aqui, deixa eu stunar esse cara só pra garantir. Que eu não quero fazer lutas desnecessárias. Sai daqui! Daí pra cá. É esse cara? Não. Ó, tem duas quests aqui. Tudo bem, a gente faz as quests desses doidos outra hora. Eu quero chegar na quest, tá? Essa daqui. Vale da morte certa. Tá? Então, tem certeza de que este é o lugar? Bananas e morango. Tão legal! Ninguém babava sobre mim naquele dia. E você sabe quem? O bandido da ponte. Bandido da ponte? Ah, aquele que... Ele era só meu amigo por causa do bônus de vida. Maldito bandido. Espera, tem uma receita aqui. Balões, papel de embrulho, bolo do Berry Delicioso, escrito. Parabéns, Dolph, com creme. Berry Delicioso? Mas essa é a receita do Apetitoso. Vamos, se nos apressarmos podemos farejar a trilha dele. Tá bom, vamos nessa, Glúten. É pra cá. E daí pra cá. Sai daqui. Isso, sai daqui. E daí pra cá. Tem um campo de beisebol ali. Aqui. É muito longe, Glúten. Sobe. Parece ser meio longinho. Ah, achei. Tá. Esse é o Apetitoso? Tá, beleza. Eu tinha que enfrentar esse cara, não sei. Se a centauranha se mover... Centauranha? Vixe, eles têm um troll. Sou mais um mordidinho, chefe, por favor. Ninguém come até eu fazer um pedido. Ah, graças aos céus! Scrumptious! Cara, ele está mesmo com fome! Tem uma mira no cara! As armas deles são muito boas. Ele tá batendo, derrote o aniversariante. Ele é aniversariante. Tá bom. Ai! Beleza, vamos lá, Horatio. Você pode vir pra cá. Vamos manter o time junto, vai. E daí você pra cá e a Pipistrela vem pra cá. Beleza. Beleza, esse pequenininho. Ele pode matar. Nossa, ele vai matar o cara. Ele vai matar o... Feliz aniversário pra mim. Não. Horatio, eu acho que eu vou ter que te mandar pra lá, cara. Ui, corte. Eu acho que vou ter que mandar ele pra lá, mano. Senão ele vai matar o bichinho.
você consegue chegar onde? Aqui. Tá. Então a pipistrela fica aqui. E você fica aqui. Longe do alcance da explosão desse doido. Tá. Beleza. Droga, ele tá perdendo vida. Feliz aniversário, querido Dolph. Ok, essa última mordida doeu um bocado. Tá bom, calma. Calma. É, Scrumptious, sei lá qual é o seu nome. É, você vem pra cá. Você vem pra cá. E você continua aqui. Se você continuar aqui... Onde que eu consigo acertar mais pessoas deles? Acho que aqui pode ser, vai. Daí eu tento segurar o troll deles. Caramba! Não, coisas aconteceram aqui. Tá, eu ganhei uma minhoquinha. Tá, eu ganhei duas minhoquinhas. Uma minhoquinha faz ginástica. Não! Maldito! Uau, essa foi ainda pior. Tá bom, já entendi. Para de ficar fazendo doce. Ai, ai. Tá, eu vou matar ele aqui. Daí... Mano, eu vou deixar ele aqui no meio, cara. Ele vai acertar todo mundo com o AoE dele. É, você, eu quero que venha pra cá, porque daí mata aquele carinha. E a pipistrela... Vem pra cá. Tá, e você fica aí. Bloca todo mundo, cara. Yes! E acho que o troll é fraco contra fogo, então. Mano, ele vai matar o bichinho. Eu não sei se vou conseguir parar. E tem mais! Eu perdi muito recheio de geleia daquela vez. Tá bom. Eu acho que eu vou mandar a pipistrela pra lá também, cara. Eu não sei se o Horatio consegue matar de vez. É. Sozinho. É. Você vem pra cá. Vem pra cá, na verdade. E daí ataca aquele carinha. Tá. Beleza. Espero que ele não tire mais tanto dano. Ele tá tirando muito dano, cara. Eu fui um menino bonzinho este ano. Que? Estão falhando. Droga. É. Então vai aqui. E a pipistrela aqui. Você continua aí blocando todo mundo. Se bem que isso não tá dando muito certo, cara. É... Esse troll não tá perdendo muita vida. É... Ah, beleza. A gente tem que salvar o bolinho, cara. A gente tem que salvar o bolinho. Ah... Não consigo dar mais uma mordida. Ei, espera, eu consigo sim. Vou entrar no coma hiperglitch. Calma, cara, calma. Legal, agora estou sangrando framboesa por todo lado. Ixi, mano, ele tá sangrando mesmo. Não. Não, não deixa, gente. Você volta ali pro meio, cara. Isso. Ninguém deixou você sair dali do meio. Você faz aqui, você vem pra cá. Tá, legal, ele atacou a pipistrela. Pode crer, eu fiquei no meio do... Ele deixei no meio de três, isso é bom. Tá. Legal, o troll ainda foi pra minhoquinha. Maravilha, mano. Melhor ainda. É... Você, cara. Vai, continua aí, cara. Não, eu não queria ter parado meu turno. Mas tudo bem, tudo bem. Deu razoavelmente certo também. Epa, então vocês trouxeram presentes, não? Não. Sim, feliz aniversário. Depois. Hã? A gente salvou ele. Bom, eu pensei que era só isso. Dá pra acreditar nesses monstros glúten. Você sabe, eles não costumam me incomodar. Ah, mas que bom que você está bem apetitoso. Apetitoso. Nossa, eu também. Agora me ajude a tirar esta vela da minha cobertura. Relaxa, cara. Já? A gente não precisa matar o resto? Você completou sua missão. Você quer sair agora e ganhar todos os spoilers da missão? Ah, eu quero matar todo mundo. Eu realmente quero matar todo mundo. É... Você quer sair agora? Não, vamos terminar de matar os caras. Não, a gente vai até o fim, tá? O fim dele foi mais próximo do que deveria. É... Vamos lá. Horatio.
Pipistrela, você vem pra cá, porque daí ela consegue atacar sem tomar dano. Pra matar esse troll vai ser uma desgraça, cara. Tá. Então vamos lá, o Rachel e a Pipistrela terminam de matar esse cara. E você vem pra cá. Mata esse cara, mata esse cara. Yes! Boa! Droga, o Rachel vai começar a sangrar já. Ah, o Rachel aumentou de level, da hora. Mano, acabou então pra eles, acabou. Chega de palhaçadinha. Beleza. Yes! A Pipistrela aumentou de level, agora acabou de vez, cara. Acabou de vez. Não tem chance pra esse troll estúpido. Então vamos lá. É aqui e você aqui. Yes! Ai! A Pipistrela vem pra cá. Mano, isso tá dando muito dano. Tá, o Rachel pra cá. Pipistrela pra cá. Foi! Ah, droga, tá bom. Tanto faz, cara, tanto faz. Ai, você. E. Yes! O MVP foi o Power Toes. É, realmente, cara, ele blocou uns 5 caras sozinho. Ele morreu, mas ele blocou os 5 caras sozinho. E a gente conseguiu salvar o apetitoso. Yes! A gente ganhou bastante coisa. As bicicletas também ficam cansadas, geralmente. Eu tô falando, essa girafa é muito boa, cara. Tá, e agora a gente tem que voltar pra casa. A gente já completou. Mas é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Eu realmente não sabia que só tinham 2 missões praticamente pra completar das missões principais. Mas a gente ainda faz alguns vídeos com as missões secundárias, ainda tem bastante missões secundárias. Também tem uns carinhas espalhados pelo mapa que dão umas outras missões aleatórias. Daí a gente faz mais alguns vídeos de Peach People e daí depois a gente espera uma atualização que eles fizerem que completar mais o modo de história. Eu não tenho problema em deixar a série meio que pendurada se é pra eles fazerem as atualizações que forem necessárias. Esse jogo é muito bom. Então é isso, dê um like favorito, comenta e se inscreva no canal se você não é inscrito e até o próximo vídeo. Talvez seja só uma questão de eu não encontrar com ele, né? Talvez isso não seja tão fácil assim, né?